Spiritus santus, tot sebit vos, alleluia, quae cumque dixero, 29 de setembro de 2024, vigésimo sexto domingo do tempo comum. Oxalá o Senhor infundisse em todos seu espírito. Livro dos Números, capítulo 11, versículos de 25 a 29. Naqueles dias, o Senhor desceu na nuvem e falou a Moisés. Retirou um pouco do espírito que Moisés possuía e o deu aos setenta anciãos. Assim que repousou sobre eles o espírito, puseram-se a profetizar, mas não continuaram. Dois homens, porém, tinham ficado no acampamento. Um chamava-se Eldad e o outro Medad. O espírito repousou igualmente sobre os dois, que estavam na lista, mas não tinham ido à tenda, e eles profetizavam no acampamento. Um jovem correu a avisar Moisés que Eldad e Medad estavam profetizando no acampamento. Josué, filho de Num, ajudante de Moisés desde a juventude, disse: Moisés, meu Senhor, manda que eles se calem. Moisés respondeu: Tens ciúmes por mim? Quem dera que todo o povo do Senhor fosse profeta e que o Senhor lhe concedesse o seu espírito? Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de Arpadei. Oxalá o Senhor infundisse em todos seu Espírito. Moisés diz algo que é profundamente desejável. Todo o povo de Israel e todos os homens em geral deveriam ser cheios do Espírito do Senhor. Como diz a profecia de Joel, Derramarei o meu espírito sobre todo mortal, e vossos filhos e vossas filhas profetizarão, os vossos velhos terão sonhos, os vossos jovens terão visões, e derramarei o meu espírito sobre os servos e as servas naqueles dias. Isso é o que Deus previu para os homens. Na eternidade será assim. Todos reconhecerão Deus. E o louvarão em um só Espírito. Mas qual é a situação aqui na Terra? Todos os dias oramos no Pai Nosso para que o Reino de Deus venha e que Sua vontade seja feita no céu e na Terra. Quando essas grandes petições se tornam realidade, podemos viver na paz e na unidade que desejamos no mais profundo de nosso ser. E já experimentamos aqui, em nossa vida terrena, um reflexo do que será na eternidade. Em suas cartas, São Paulo fala sobre a unidade no Espírito e exorta as comunidades cristãs a preservá-la. De fato, essa unidade é um sinal vivo da presença do Espírito Santo, que deve encher todos os cristãos e do qual todos têm parte. A unidade é um dom que tem seu fundamento em Deus. Ela não dá origem a uma uniformidade impessoal. Ao contrário, cria uma deliciosa diversidade em um só espírito. Aqui se cumpre algo do que Moisés expressa quando diz: Quem dera o Senhor infundisse em todos o seu espírito. Embora, com razão, Desejemos e oremos para que todas as pessoas entrem na Igreja Católica, para que as palavras do Senhor de que haverá um rebanho e um pastor, sejam cumpridas. Não sabemos de que maneira e quando o Espírito Santo escolherá fazer isso. Cabe a nós seguirmos docilmente sua orientação, para que ele possa realizar sua obra por nosso intermédio. Agora, embora essa amplitude do espírito seja necessária para que não limitemos sua ação por nossa estreiteza, devemos, ao mesmo tempo, discernir cuidadosamente se é realmente o Espírito Santo ou outro espírito que está agindo. Portanto, a amplitude de espírito não nos isenta de aplicar cautelosamente o discernimento de espíritos, para que possamos distinguir claramente onde o Espírito Santo está agindo, onde o homem está agindo ou até mesmo onde há influências luciféricas. Nestes tempos, temos grande necessidade do espírito de discernimento, para reconhecer o trabalho do Espírito onde quer que ele se manifeste e, por outro lado, para perceber claramente onde um espírito diferente está agindo Hoje ouvimos um verso de comunhão que diz o espírito santo vos ensinará tudo o que eu vos disse. et spiritum rectum